Eu uso a internet praticamente durante todo o dia. I'm on Facebook, Twitter and Tumblr. Em Facebook tenho 200 amigos. 800. 828. 1000. 2000. Tenho uns 5000. Todos são conhecidos. I don't know all my Facebook friends. Some of them strangers. Second person, companies, fact. I'm just curious, like they are beautiful or they are handsome. Mais je m'en fous quoi. S'il veut parler, ben moi je parle quoi. Parfois, ils me demandent de sortir avec eux. Oui, envoyer photos nues. Eu vou ver aquela pessoa. Do you think the internet is a dangerous place? No. Yes. Expondo muito a vida na internet. Há muitos hackers que podem agarrar tua informação. Quando estranho não habla, hay que consultar com nossos padres. We usually keep a watchful eye on what they surf in the internet. I respect her privacy. But that's bad! I should check it, diba? Todo mundo tem acesso à internet. E não é todo mundo que sabe usar a internet. It always depends on how you use it.